Mas antes, um segundo, se você for a Bolsonaro, inscreva-se aqui no canal. Agora vamos rapidamente falar aí sobre o Meta e tudo mais, não vou mais ficar pedindo inscrição muito tempo aqui não. Vamos lá. O Bolsonaro foi se encontrar com o Meta, eu vou achar aqui o vídeo do, do ministro enquanto enquanto eu falo, ó. Saiu a notícia de que a Meta teria feito um acordo no WhatsApp, né? Pertence à empresa Meta. Vamos lembrar uma coisa só, só contexto, o Facebook mudou o nome, o nome da empresa era Facebook. Agora Facebook é apenas a rede social, a empresa que controla tudo não é mais Facebook porque teve muito Uh, muita denúncia de funcionários do Facebook de que o algoritmo do Facebook prioriza neonazismo, prioriza pedofilia, prioriza vários tipos de crimes, porque isso dá mais engajamento. É Ou um cara que é pedófilo e entra no Facebook, fica lá em grupos de pedofilia que existem, o Facebook não bane de propósito, porque aquele cara fica o dia inteiro no aplicativo, ele vê anúncio, eles ganham mais dinheiro com isso. Dá para que você saiba, então mudaram o nome para meta porque pegou mal. Disseram que tomar as providências. Você acredita? Eu não. Pois bem, disseram que tomaram as providências. É, e mudaram o nome da empresa. Foi só por isso que mudaram, viu? Pois bem, então quando eu falar Meta, lembre-se, é a empresa Facebook. Ah, a Meta fez o acordo com o TSE, segunda, a imprensa, de que essa nova ferramenta, uma ferramenta chamada comunidades que, te, que vai ter no WhatsApp. É o seguinte: você pode criar um grupo, qualquer um pode criar um grupo no WhatsApp, aberto ou fechado, e podem ter até 256 pessoas nesse grupo. É o número máximo, não dá para ter mais do que isso. Ok. É... A ferramenta Comunidades uniria, vai unir, vários grupos dentro de um só. Então, na prática, vai poder ter grupo com 100, 200, 300, 500 mil pessoas. Inclusive, antes mesmo da ferramenta eu já falo, ó, quando eu tiver aqui, a comunidade do Plantão Brasil vai ser gigantesca, hein? A gente vai estar tá lá em, em peso. Tá. O que, que o Bolsonaro viu nessa ferramenta? O Bolsonaro pensou, caramba, peraí, em vez de eu, te... de eu ficar usando o robô para publicar em grupo e tal... Eu publico uma vez só, vai para 200 mil pessoas, igual eu faço no Telegram, olha que perfeito para mim. Agora sim, a melhor notícia que podia ser: vou ganhar a eleição. Pronto. Gente, o pessoal da campanha do Bolsonaro deve estar falando: gente, solta fogos de artifício aí, deu, deu bom pra gente, deu bom. Aí só a notícia de que eles fizeram um acordo com o TSE para que essa ferramenta só venha ao Brasil depois da eleição. Mas... Bolsonaro ficou bravo, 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 ele fez um discurso. Aí no discurso dele, parafraseando o bandido, não vou mostrar aqui a, a, o vídeo do bandido, não. É, ele, ele disse o seguinte: olha, a, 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 o WhatsApp ele pode, ele fez acordo com o TSE, o WhatsApp pode fazer acordo com quem quiser. Se fez acordo com o TSE, pode fazer acordo comigo. Pode fazer acordo com qualquer outra pessoa. Então nós vamos chamar o WhatsApp aqui para fazer um acordo com a gente também. Quando você vê o presidente da república tão desesperado, por conta de uma ferramenta de uma empresa privada que fez acordo com um tribunal eleitoral, é porque você sabe que esse presidente quer usar essa ferramenta para cometer crimes eleitorais. E aí não tem como falar que não. Tá. Então ele convocou o presidente da Meta e do WhatsApp lá para reunião. Aqui eu vou te mostrar o, o ministro. É muito engraçada a carinha de bunda dele. Que você vê que ele, ele tá tentando. Ele está tentando dar como se fosse uma notícia boa e tal, mas a notícia que ele dá é péssima para o bolsonarismo. Eu vou te mostrar aqui e aí a gente dá a risada junto do ministro Fábio Faria. Fiz, fiz, Saiu na imprensa que teria tido um acordo: que o TSE teria pedido para o WhatsApp, para o WhatsApp não iniciar as operações do Brasil antes da eleição. E eles deixaram claro para o presidente, vão soltar em nota isso, que isso não ocorreu. É só perguntar isso ao próprio TSE, perguntar à a, a própria empresa, a companhia. Eles disseram ao presidente, o presidente, depois que ouviu isso deles, eles entende, ele entendeu completamente, que sendo uma decisão da empresa, é a decisão do mercado. Então, não tem porquê nem como o poder executivo interferir. O principal da reunião foi isso, o principal tema. Tá aqui. A carinha. A carinha dele. Olha, sendo uma decisão da empresa, é uma decisão de mercado, privada. Então não tem como o poder executivo interferir. <laughs> em, em resumo, o WhatsApp disse para o senhor Jair Bolsonaro como eu queria ter uma câmera na sala para ver a cara do Bolsonaro quando ele receba a notícia. Olha, a gente não vai lançar no Brasil porque é uma decisão nossa, é uma decisão da empresa. Não, mas não é porque teve acordo com o TC. Olha, se teve acordo não, interessa, a decisão é nossa, nós somos uma empresa. Vocês vão interferir na política interna da empresa? Não, não pode interferir. Se não pode interferir, a gente está fazendo o que todo mundo aqui, meu amigo? Está fazendo o que nessa reunião? Tchau. Tchau, Bolsonaro. Tchau. Aí, a meta soltou uma nota. Dizendo que essa ferramenta comunidade está em uso experimental e que vai ser lançada em uso experimental em alguns países e que, por decisão da empresa, o Brasil vai ser um dos últimos países a receber essa, essa ferramenta. Aí você fala: Thiago, mas teve acordo da meta com o TSE ou não teve? Eu vou até te falar uma coisa: isso é irrelevante. O relevante é que exatamente o que foi noticiado vai acontecer. Eles não vão lançar no Brasil antes da eleição, vai ficar para depois da eleição. Se isso tudo é uma coincidência muito grande, que eles vão lançar justo depois da eleição ou não, aí quem diz é você. Porém, eu vou te dizer, eles se reuniram com o TSE antes de tomar essa decisão. Aí eu te falo, você acha que na reunião o Alexandre de Moraes, o Barroso, os representantes lá do TSE, eu também tem representantes, não vão só os ministros não, são representantes da área técnica do tribunal. Você acha que eles não falaram para o presidente da Meta e para o presidente do WhatsApp? Olha, meus amigos... É o seguinte, é, essa ferramenta vai permitir que sejam é, cometidos muitos crimes eleitorais. E nós não vamos permitir crimes eleitorais. Se a gente perceber que está sendo utilizado para crimes eleitorais, que vocês não têm uma maneira de coibir isso, a gente vai tirar o seu aplicativo do ar, como a gente já fez com o Telegram. O Telegram teve que nomear um representante no Brasil e começar a, a atender às ordens judiciais. No caso de período eleitoral, não vai ter como. Por que, que não vai ter como? Porque as fake news são muito mais rápidas do que a justiça eleitoral. Enquanto está cumprindo a ordem judicial daqui, já estão soltando fake news ali. Enquanto você pega essa fake news daqui e denuncia, já tem outra ali. Aí outra e outra e outra. Essas fake news vão para centenas de milhares ou para milhões de pessoas ao mesmo tempo. Vocês vão ser, vocês vão ser responsabilizados por isso. Você vai ser, querer ser responsabilizado por isso? Sim ou não? Não, então aí vocês veem como vocês vão fazer. A empresa muito provavelmente, eu falo porque essas grandes empresas eles não tomam nenhuma decisão assim, ó, ah, vai fazer isso. Ponto final acabou não. Muito provavelmente eles devem ter analisado se eles têm capacidade de moderação de tantos grupos tão grandes de fake news para que eles não corram o risco de sofrerem processo e dos presidentes, dos representantes da empresa sofrerem processo, talvez até criminal e do, talvez a empresa sair do ar, o aplicativo sair do ar. Então eles devem ter olhado e falar não tem como, não tem como a gente moderar tanta coisa, porque em período eleitoral no Brasil é uma loucura. E eu vou te falar, eu, Thiago, eu, é, logo que eu cheguei no México, dia 10 de abril, eu cheguei, eu cheguei alguns dias antes, estava tendo na eleição, mas o presidente, que é de esquerda, fez uma espécie de referendo que as pessoas, e foi, foi promessa de campanha dele, ele cumpriu, que as pessoas votam se ele deveria ficar na presidência ou se deveria ter novas eleições para mudar o presidente. Ele ganhou com 91%. Mas, por ser mais ou menos período eleitoral, tinha até uma campanha, mas coisa pequena. Na Polônia, eu, vivei muitos, eu morei muitos anos, e eu passei por eleição presidencial, por eleição para o Congresso, que é onde se elege primeiro-ministro, que é o mais importante lá, mais importante que o presidente. Por eleições locais, eu vou falar. Você nem percebe que está tendo eleição. Você nem percebe. sai na rua, você assiste a TV, ninguém nem fala de eleição. Aqui, no México também, no ano passado, quando eu vim para o México logo que a minha esposa foi deportada ilegalmente a gente voltou para o México, estava tendo eleição, se chama mid nos Estados Unidos, e aqui, medio-termo, não, não sei, nem, nem lembro qual o termo, porque quase ninguém falava na televisão. Estava tendo eleição para o Congresso. No, nos, em vários países, no México é um deles, é, o presidente é eleito em um ano, e o Congresso Nacional é eleito dois ou três anos depois. Né? Então, o presidente eleito, ele tem que... É como se o Lula fosse eleito agora, mas a eleição para deputado no Brasil fosse só em 2024. O Lula tivesse que ficar dois anos com o Congresso atual. E aí em 2024, já com o Lula presidente, se elege um novo Congresso. Só para você ver como ah, é diferente em cada país. Ninguém nem fala de eleição. Já no Brasil, o período eleitoral é uma loucura. É uma loucura, é assim, é borbulha, coisa ferve no Brasil. Desde que eu sou criança, eu lembro quando tinha, eu morava em São Paulo, tinha, tinha eleição, você passa em qualquer esquina, tem gente dando flyer, dando isso, dando isso, isso um mês antes da eleição. Então, o WhatsApp deve também falar, oh, peraí, não dá. Em outros países até dá para moderar. No Brasil não vai dar. É, é muito, muito, muito. Mais o fato de que eles sabem e eles foram avisados de que o Bolsonaro pretende utilizar robôs como fez em 2018. Quer dizer, já tem um precedente ante anterior. Lagoa só. Vera Cruz, Rio Grande do Norte, ó.